Señor presidente, señores vereadores, señor vereador, al auditorio presente, yo quiero 24 horas descubrir Macajuba, iniciando aquí nuestro trabajo hoy, más una vez, que Dios nos dé paz, sabiduría para continuar buscando recursos para nosso estado, nosso município, nosso povo. Eu quero aqui, já foi falo a respeito do abastecimento de água, foi cobrado aqui pelo vereador Isaac, que tem 90 dias, né? Pessoas cobrando navegante. Navegante nós temos um posto artesiano que o município tem dado toda a atenção àquela localidade. E a respeito de abastecimento, os carros, eu acho que continuam trabalhando da mesma forma das estiagens que nós enfrentamos essa longa data do passado do verão. Nenhum momento parou com recurso próprio do nosso município, que é de responsabilidade do Estado. Aqui, eu volto a falar aqui, o município encaminhou acho que dois ou três decretos naquele momento de emergência de estiagem, e o governo deu as costas ao nosso município, ao nosso povo. A responsabilidade, onde o governo foi votado, nesse município bem votado, mas esquece do povo de Macajuba. O vereador Neto Macedo disse que o nosso amparo é Deus, vereador. Aquele que não tem Deus, ele não tem nada. Eu não sei nem o que ele mesmo é. Deus é nosso refúgio, Deus é tudo. Cada minuto que nós deita, cada minuto que nós levanta, cada passo que nós levanta o pé e diz: Deus está comigo, com certeza, nada de mundo me persegue. Vamos ter Deus, vereador, eu tenho. Cada passo que eu dou, cada momento, eu peço a Deus, né? Não só por mim, por todas aquelas pessoas que amam o seu próprio. Quero aqui iniciar aqui, parabenizando a meu amor, sou pai. Minha filha, minha primeira filha, Mayara, se encontra no estado de São Paulo e ontem completou a idade nova. Daqui um pouco, com certeza, ela já está, né? Aqui abrindo o seu celular para ver a fala do principal, do seu pai e do seu representante que faz parte aqui dessa casa. Um beijo, minha filha, e que Deus te dê muitos e muita saúde. Só tenho a dizer que teu pai te ama. Vereadores, novos colegas, que preocupação com quem trabalha. Eu quero aqui, vereador Hugo, vereador Neto, dizer obrigado e parabenizar pelo reconhecimento daqueles que olham para Macajuba, daquele que recebeu o voto do povo e tem um compromisso com Macajuba e dizer: eu vou devolver o povo, a confiança que o povo depositou em mim. Sabe por quê, senhores vereadores? Porque eu tenho certeza que cada um de nós que apoiamos e votemos nesse deputado, ninguém recebeu um centavo para fazer política. Vou ter um compromisso de fazer e em busca de recursos para melhorar a nossa terra e nosso povo. Rapaz, que preocupação com esse milhão
que foi indicado, pedido pelo deputado Santo Mestre. Rapaz, vamos pedir a Deus e que esses que estão sendo contra a esse recurso fiscalize e diga obrigado, meu Deus, por Macajuba ter recebido isso. Mas só é contra aquele que vem para aqui, nunca fez nada pelo município. Quanto mais o pior, que é o melhor para ele. Vereador Everaldo, não se trabalha com mentira aqui não, vereador. Eu acho que quem sai pregando mentira aqui no município, o povo já conhece quem é. E acho que o vereador faz parte disso. Aqui, essa bancada aqui, sempre trabalhou com responsabilidade, com compromisso com a nossa terra e nosso povo. Está aí tudo que se fez no nosso município. Pergunto mesmo, já vi aqui o vereador, assim, presidente de um partido, que ele chegava aqui e dizia: nós temos deputado, nós temos governador, nós temos presidente, nós temos senador. O que trouxe para Macajuba? Está aí, vereador Ivan. Está aí, vereador Hugo. Parabéns a Vossa Excelência de reconhecer o trabalho, a preocupação com aqueles jovens que estão ali jogados no colégio do Estado. E o vereador aí sentado tem acesso aos deputados que ele disse que votou, o governador, e não faz nada. Vem para aqui defender, acusar, querer denegrir a imagem das pessoas direito do nosso município. Olha o que ele falou aqui, mais uma vez, Hugo. Quem conhece, conhece. O senhor chega aqui defender a preocupação e o espaço que o município está fazendo para as festas do nosso município, a festa do vaqueiro, que o vaqueiro hoje é conhecido em nível nacional. Vim falar aqui porque o município está ocupando aquele espaço, melhor município está ocupando aquele espaço para todo de ter fazer o que Vossa Excelência fez. Aproveitou, talvez, a inocência da bondade, está ali o Lagido, uma área de reserva. O vereador invadiu para lá, onde o pessoal podia estar lá, né? Outros fim de semana, armando suas barracas, com lazer, outra salgada ali, está lá. Assim ele queria fazer, se o município não ocupava, ele já estava de olho para fazer, era usar da mesma forma. Tem projeto muito bom para ali, vereador, e tenho certeza que Deus vai nos dar vida e o povo de Macajuba para ver, né? Um grande projeto ali para o homem do campo, para aquele que reconhece que você é com seus animais, que sabe o que é uma montaria, que tem responsabilidade e tem vontade que as festas aconteça no nosso município, a festa do vaqueiro, as argolinhas. Mas o vereador não tem a minha terra. Eu não vou perder meu tempo aqui falando de quem não tem compromisso. Vereador Alves, o senhor disse que essa oposição nunca trouxe nada aqui para o município. O senhor não está, mas já trouxe muito aqui, viu, vereador? Eu nunca vi, não são todos, mas eu nunca vi tanta mentira plantada aqui em nosso município. Eu quero aqui só dizer ao vereador Hugo aqui, o vereador Hugo disse que já tinha o desprazer de nenhum prefeito olhou pela estrada do São Bento. Já, vereador, eu tenho conhecimento. Hoje o senhor pode passar ali, que é, né, aquela estrada do São Bento, na gestão do ex-prefeito.
Fernão, né, o saudoso Fernão, aquela cerca, as boiadeiras, ali eu tenho testemunha, aquele, né, o município, ele com responsabilidade, só um minuto, senhor presidente, reabriu aquela cerca para enlargecer aquelas estradas, ali tem uma, ali na curva, tem pessoas que trabalhou, é o dono daquela terra que divide com a fazenda do Recreio, várias ali, foi aberto as estradas. Máquina arrancando todas, Jurema, que é aquela ladeira, velho, já foi encascalhada, jogada ali, é só que a gente tem aquela ladeira ali, o senhor sabe que é muito complicada, né? É uma ladeira de rampa, e talvez não tenha como você fazer um grande trabalho. A Onda Coelva, o senhor conhecedor, hoje a rede, né, de energias está quase dentro da paleta daquela ladeira, né? Então eu lhe digo que já foi feito um trabalho ali de abertura de estrada, de cascalhamento, e que se precisa, eu tenho um conhecedor, nesse momento de chuva, eu fui ali até o pé daquela ladeira e tive que retornar porque eu vi que, né, que não subia. Muito obrigado a todos, uma boa noite e Deus nos acompanhe.